toda sexta-feira. Que bom que você vai estar com a gente esse mês inteiro. Quero dar o nosso boa tarde às nossas dioceses irmãs e vizinhas, diocese de Itaguaí, diocese Duque de Caxias e São João, diocese de Niterói, arquidiocese de São Sebastião do Rio de Janeiro e a nossa querida diocese de Santo Antônio de Jacutinga, em Nova Iguaçu. Está entrando no ar mais um programa Ligação Direta, especial de sexta-feira, que pretende ser essa revista da semana e que dialoga com a sociedade, né? Fazendo uma ligação com o nosso Senhor, Criador, mas também uma ligação com a sociedade. E eu já quero apresentar hoje a nossa mesa. Infelizmente, a gente vai trazer um assunto que não é um assunto muito fácil de ser tratado na sociedade, mas a gente precisa fazer, em especial, aqui no nosso espaço que discute religião, mas discute sociedade, né? Nós temos escutado, nesses últimos dias, falar sobre a morte do policial Neandro Santos de Oliveira, que foi torturado, foi queimado vivo, e essas são as notícias que nós tivemos do último feriado de Nossa Senhora, né? E a nossa igreja se compadece com esse ser humano, com esse cidadão, e a gente precisa botar o dedo na ferida, a gente precisa dialogar, precisa discutir essas questões. Discutir direitos humanos, mas direitos humanos para todos os humanos, né? E nós trouxemos hoje na mesa duas pessoas que vão falar sobre esse assunto. Quero dar um meu boa tarde ao meu amigo Adriano Dias, fundador do Com Causa, que discute e dialoga e é um grande militante dos direitos humanos na Baixada Fluminense no Brasil, né, Adriano? Boa tarde, Alcimário. Mais uma vez eu agradeço esse espaço aqui da Rádio Catedral e nossos irmãos e irmãs lá da Diocese Nova Iguaçu. Seja bem-vindo ao nosso programa. Eu também quero trazer para a nossa mesa a cabo policial da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, do 16º Batalhão de Olaria. Boa tarde, Flávia Lousada. Seja bem-vindo ao nosso programa. Boa tarde, queria agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês hoje. O prazer é todo nosso, Flávia, e discutir essa questão que a gente quer discutir. Primeiro, né, nós pusemos na mesa um que discute na sociedade civil e você que discute na sociedade militar, né? Então, a gente já podia iniciar um pouquinho se apresentando. Adriano Dias a gente já conhece a história de militância na Baixada. E a Flávia, a gente queria primeiro, antes de entrar nas discussões propriamente dita, conhecer um pouquinho de você, um pouquinho dessa motivação. Você chegou, antes da gente entrar no ar, falando da polícia, falando da sua vontade, da sua motivação de entrar para a polícia e de defender essa sociedade, que na realidade é isso que os policiais fazem, né? Defendem a nossa sociedade de grupos criminosos e claro, mais coisas. Mas conta um pouquinho para a gente, qual é a sua motivação, por que, que você foi para a polícia militar? Eu fui vítima de violência ainda criança, eu tinha 12 anos, quando a minha mãe era professora no colégios públicos e ela foi assassinada em frente ao colégio, né? Possivelmente ela fazia inúmeros projetos também, né? De cesta básica para alunos carentes, aulas particulares, enfim. E o que se sabe até hoje é que possivelmente foi um aluno que queria adentrar sobre feito de drogas e armado, e ela, em prol da segurança dos demais, ela conversou com ele, impediu. E ela foi alvejada com 3 tiros e, infelizmente, faleceu no local. E eu, com isso, quis entrar na polícia para evitar que outras famílias sofressem o que a minha sofreu. Porque quando um ente querido é assassinado, não morre só aquele ente, a família inteira. A minha ideia de entrar na polícia é justamente para salvar vidas. E aí, para começar a pensar uma polícia diferente. Correto. Porque as pessoas pensam muito na polícia de forma... operações policiais, coisas mais agressivas. Mas não, a polícia nada mais é... O dever dela nada mais é que salvar vidas. Servir e proteger a sociedade, o cidadão de bem. Adriano, o policial não é um ET. O policial não está apartado da sociedade, ele está dentro do seio da sociedade, ele faz parte dessa sociedade. Muitos dos policiais vieram de comunidades, de família com dificuldades. Essa realidade intervém no momento em que ele pensa em entrar para a polícia, isso é modificado depois que ele entra? A questão que a gente tem ainda, a polícia herdou, principalmente a polícia militar, ela herdou uma fase ruim do Brasil, né? Se repensou várias estruturas, mas não se repensou a segurança pública como um todo. E na nossa leitura, o que a gente tem são 30 anos de uma política de segurança pública equivocada, que é baseada no enfrentamento. Só que o seguinte, esse enfrentamento quem é?
A diferença, às vezes, do policial que é morto por um narcotraficante e o narcotraficante é a farda, porque eles moram nas mesmas comunidades, nos mesmos bairros, vêm das famílias com as mesmas origens. Então, o que a gente está tentando trazer, aí nessa relação que a gente estabeleceu com a Cabo Lousada, né, que a gente fala sempre que discorda em tudo, mas que a gente, neste ponto de preservação da vida, de valorização da vida do policial, a gente concorda plenamente. E é exatamente através daí também que eles querem desconstruir esses preconceitos e dogmas, tanto do lado das polícias, quanto do lado dos movimentos de direitos humanos. Que tanto a Flávia é criticada, por, às vezes, por estar dialogando com a gente, quanto eu sofro críticas de movimentos de direitos humanos que estou fechando com a polícia. O que é um absurdo. Ninguém, como você falou, ninguém aqui, a gente mora praticamente nos mesmos bairros. Né? Boa parte do contingente da Polícia Militar na cidade do Rio de Janeiro vem do subúrbio da Baixada Fluminense. São nossos vizinhos que estão morrendo. União da família dele é de Mesquita. Né? Então, o que acontece? A gente, há pouco tempo, passou um documentário que discutiu isso. Essa guerra não tem lado. Então, quem é responsável de mediar essa situação seria o Estado com E maiúsculo, com políticas mais efetivas, com um processo de pacificação, que com todas as críticas a gente é entusiasta. E a gente pretende até debater daqui a pouco isso com a Flávia, que está dentro dessa vivência. Né? Então, acho assim, o primeiro passo é que a população, por um lado, tem esse outro olhar para o policial. Por outro, que dentro das polícias também se desconstrua esse sentimento de exército de indivíduo e função, que muitas vezes o policial ele é colocado lá dentro e é doutrinado para essa maneira. E o que ocorre? O que ocorre? Mas vou discordar. Não, o que ocorre é isso. Discordar, a gente se entende. Né? O que ocorre é isso. Só para a gente passar para a Flávia, a gente precisa aproximar mais isso daí. É claro que a gente não vai dizer como ela vai fazer o serviço, mas a gente precisa desconstruir esse muro. Eu queria ver a Flávia, que opinião que ela já começou a discordar. Tive a totalidade da polícia, mas falei, Flávia. E aí eu queria incluir, né, nessa discordância que a Flávia já demonstrou aqui, falar sobre a formação do policial. Muito se discute hoje que o tempo de academia é um tempo muito curto, que não tem uma formação social, uma formação em direitos humanos mesmo, e que é uma formação deficitária. Você concorda ou discorda disso? Olha, eu acho que a formação, ela não vejo problema nela, mas o tempo, sim, deveria ser aumentado. O tempo de academia. Concordo, porque o policial, na realidade, ele exerce várias funções. É mediador de conflitos, é umas funções mais pesadas, como troca de tiro, essas coisas todas. Ele atende parto, ele atende briga de marido e mulher. Então, acho que pela complexidade do nosso serviço, realmente o tempo concorda e já está até em votação. A própria polícia já admitiu isso, que realmente precisa de mais tempo. A vida do policial, ela tem o mesmo valor que a vida do cidadão civil. São seres humanos. Exatamente. Imensurável. É imensurável a vida do cidadão civil, como é imensurável a vida do policial. Você apresentou pra gente números hoje, 181 policiais baleados em serviço. Não, policiais baleados no total. No total, serviço ou fora dele. Isso. 147 foi em serviço e 62 policiais foram mortos. Né? Exatamente. Executados. Executados, tanto no serviço, principalmente nas áreas da UPP, em especial as que compõem o complexo do Alemão, e também de folga. Porque tem esse... Infelizmente, hoje em dia as pessoas falam não tem pena de morte no Brasil. Tem. Porque uma vez que a gente é identificado como policial, nós somos julgados e condenados à morte. Hoje em dia, a farda da polícia militar é como se fosse uma certidão de óbito que a gente carrega. Que uma vez ela é descoberta, nós somos mortos. E o policial, ele tem que portar obrigatoriamente a identidade funcional dele. Isso, nós somos policiais 24 horas e para isso a gente tem que se identificar como policial. Em qualquer situação, acontece um acidente, eu tenho que ajudar, eu tenho que me identificar como policial. E mesmo se porventura eu precisasse, fiz a opção de mesmo assim não querer levar minha carteira. Uma hora ou outra eu tenho que levar a farda para casa, que ela tem que ser lavada. Então, quer dizer, é trabalhar por extrema pressão isso. A gente saber que num simples assalto, o cidadão de bem, ele tem como não reagir. A gente não. É que foi o caso do Leandro, no caso. Exatamente. Era uma falsa blitz ali no, na, na,
na estrada, na Via Light. Na estrada aqui do Palco, região ali próximo ao Chapadão, né? Em que ele... foi pego de surpresa, né? Da eminência de ser identificado, reagiu, né? Teve uma reação, e aí foi identificado, né? E foi levado para a comunidade e aconteceu o que aconteceu. O que a gente lastima é exatamente essa construção, e aí a Flávia, a gente tem toda a tranquilidade para debater, que é se transformando numa espécie de pior de violência. Porque é óbvio, né? O sentimento que às vezes se tem é de reação, e às vezes reação também violenta por parte das polícias. Sim. E aí a gente tem, hoje, Flávia, lamentavelmente também, a polícia que mais morre, mas também que mais mata. Então, a gente está nesse debate aqui para tentar ajudar a a gente está aqui nessa mesma mesa, trocando, porque a gente quer ajudar a desconstruir esse processo. A gente fica também totalmente indignado quando existem situações absurdas, como o caso da Cláudia, como o caso do menino Eduardo Jesus, com casos mais antigos, como o Maicon de 96, em que até hoje o policial não foi a julgamento, era policial militar, hoje é policial civil, né? Como o caso do Juan lá em Nova Iguaçu, né? Também do uma simulação de alta resistência. Então a gente quer falar isso abertamente, né? Sem os preconceitos que, você é isso, você é aquilo. Senão a gente não constrói. Por isso, Simário, a gente buscou na Flávia, né, e aqui na Rádio Catedral, trazer esse debate para expor a sociedade. E a gente precisa expor mesmo esse debate. Nós vamos, são 16 horas, 15 minutinhos, nós vamos trazer agora para a mesa a nossa amiga, queria fazer o programa hoje, mas ficou doentinha. Boa tarde, minha amiga Roseli, tudo bem? Boa tarde, meu Simário, boa tarde a todos que estão aqui, Adriano, a militar Flávia que está aí. A gente quer agradecer, né, Simário, por essa participação, contribuição para a sociedade, não é verdade? Exatamente. Eu quero dar um abraço para os nossos queridos ouvintes. Porque não é só pela morte do Leandro, mas é pela morte de um cidadão, é pela morte que ainda hoje nós tivemos, a Cabo Lousada trouxe para a gente, né, lá em Lagoinha, o soldado Bruno também foi, em Nova Iguaçu, foi assassinado com requintes de crueldade, arrastado pelas vielas lá de Lagoinha. A gente precisa, quanto sociedade, botar o dedo nessa ferida e a gente precisa dar um basta. Verdade, como o secretário de Segurança disse ontem, que a sociedade não pode ficar impune, essa é muito normal, tanta crueldade, tanto para o policial, tanto para a sociedade em si. Então, quero fazer esse convite, Simário, meu amigo, você sabe que eu te amo, queria estar aí com você, mas provavelmente próxima semana estarei aí. E quero agradecer a todos que estão na mesa, viu? Obrigado, minha irmã. Quando você me falou, corri, estava em Iguaba fazendo o treinamento dos parlamentares juvenis, que vão estar em novembro. Corri, peguei e consegui chegar na rádio, tá, minha querida? Um abraço, Miranda, abraço, militar. Obrigada. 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 E feliz aniversário para a mamãe hoje, né? Mamãe, fazendo aniversário. Beijo, querida. Beijão, Roseli, obrigado. Tchau. Você que está escutando a gente, escutando a nossa querida Rádio Catedral, nós estamos trazendo esse tema, né, que discute a polícia militar do nosso estado, mas discute cidadania, discute igreja, discute religião, mas principalmente discute a vida do cidadão e discute a busca de paz nesse território em que a gente precisa, seja na Zona Sul, seja na Baixada, seja na Zona Oeste, enfim, a gente quer paz. A família do policial quer paz, a família do cidadão civil também quer paz. Vamos falar um pouquinho da política de UPP, Adriano, da política de segurança no estado, né? A Cabo Lousada tem o mesmo discurso que o secretário de segurança, né? Não adianta só beligerância nas comunidades, não adianta a pacificação só pela polícia, mas a pacificação também com os serviços que o estado deve oferecer também tem que chegar, não é isso? É porque o que acontece, a gente tem que dar novos ídolos àquelas crianças, àqueles jovens. As referências, né? Porque... Concordo. E uma pacificação não se faz só com armas. Eu penso que é muito além disso. Quando eu participei da retomada do Complexo do Alemão, eu pensei que junto com a polícia entrar projetos sociais, esporte, educação, chances, temos que dar oportunidade àqueles jovens. Não adianta só colocar, a polícia sozinha não é capaz de mudar uma mentalidade de anos sobre o jugo do tráfico. E nem tem que sozinha fazer isso. E o que acontece? Algumas UPPs, os policiais fazem no próprio bolso, fazem projetos de judô, de esporte. Só que a gente precisa de apoio para isso. Não, essa parte assistencialista não é a polícia militar que faz. Nós fazemos, óbvio. O que precisar, nós vamos ser chamados, nós vamos fazer. Só que essa parte cabe às nossas autoridades fazerem.
Não se faz uma mudança de mentalidade só com armas. Adriano, seria uma mitigação do problema você entrar só com a pacificação, você tira a ostentação da arma da mão do traficante, da mão da milícia, da mão, enfim, da bandidagem, mas não entra com nenhum serviço? Seria isso uma maquiagem que o nosso Estado deveria entrar e discutir? É, Alcimar, assim, eu tenho uma posição favorável à política chamada de pacificação, apesar também de não gostar do nome, e pacificações na história do Brasil não foram resultados muito positivos para populações mais vulneráveis. Mas, por exemplo, eu visitei o Morro da Formiga 3 meses depois da pacificação que eles ocuparam. O morro nem estava pronta a unidade. Era o capitão Carvalhais, se não me engano, convidou a gente com a instituição para conhecer. E a política de pacificação tinha pouco mais de um ano e pouco. Era 2010. E quando eu cheguei, a primeira coisa, eu cheguei antes da comandante, ela saiu outro local, na sede improvisada da UPP na época. Continua improvisada em alguns lugares. É, essa é outra questão. E eu fiquei muito entusiasmado, porque quando ela chegou, com o carro, até o carro não era caracterizado, a criançada, eu tenho fotos disso, que não, pena que não dá para mostrar, juntou em volta dela, e do policial paisano que estava do lado dela, todo mundo, tia, era uma outra coisa, me animou muito, né? Me animou demais aquilo ali. E nós andamos a comunidade inteira, é claro que havia devida segurança, porque a gente sabe que o processo de ocupação, né, ele não, por grupos criminosos, ele não cessa com a ocupação da polícia, né? Isso que eu acho um duplo risco. Mas, assim, me deixou muito animado. O que a gente não vê é a falência, exatamente porque aí vem, vamos lá, o Estado, ele está se omitindo nesse processo. O secretário de segurança, o governador, fala como se a responsabilidade não fosse dele. Toda vez que a polícia comete algum excesso, alguma falha, ou, desculpe o termo, uma atrocidade, ele fala, não, a polícia é retardado, é gente, são bandidos, são sei lá. E quando o policial também sofre uma outra atrocidade como essa que fizeram com o Leandro, né, porque aí a gente quer discutir se é espiral de violência, porque acaba, né, esses lados que não são lados, né, se auto-exterminando, também o Estado, como se não tivesse responsabilidade, fala, não, um absurdo isso, a sociedade tem que se indignar, e esse pessoalzinho de direitos humanos não fala nada, não vai nem no enterro. Vai sim, só não fica batendo panela. Tem uma diferença aí, né? A gente acompanha, mas não é para bater panela, a gente está ali para ir na casa da pessoa para acolher. Uma coisa que eu admiro muito na Flávia, aqui é uma coisa que a gente se identificou desde o início. Às vezes não é a grande política pública, às vezes baixar e escutar a pessoa naquele momento tem toda a relevância do mundo. E até uma outra coisa, só para terminar sobre o PP, assim, essa política ela tem que ser revista e tem que ser fortalecida pelo Estado. E o Estado tem que assumir responsabilidade por esse processo todo. O que parece que não é responsabilidade de quem governa o Estado do Rio de Janeiro. Essa é a nossa discussão. Aí sobra para o policial fazer dentro da possibilidade dele. Uhum. Seja na reação ao atentado violento, seja na reação de construção de laços, que muitas vezes salva a vida do policial. Virou quase uma lenda dessa de... às vezes o policial é identificado por um grupo de bandidos e a criança... eu digo uma lenda porque já escutei várias formas, tá, o Flávio? Não, mas é a criança que fala assim, não, esse aí é o tio do judô, esse é o tio não sei de quem, essa é a tia. E liberam o cara porque identificou que aquele... chegou ao entendimento que ele não era de guerra, ele era de construção. Uhum. Pra você ver, né? Se respeitar os direitos humanos das pessoas, isso volta para o Estado. Eu queria falar uma coisa sobre o PP. Eu admiro muito o projeto, só que o que acontece? Eu não consigo entender essa incoerência. As cabines na Zona Sul, elas são blindadas. Cabine no calçadão de Copacabana, elas são blindadas. A Alda, que foi a segunda mulher morta na UPP, ela estava dentro do container feito pelo Estado. E foi fuzilada, tiros de fuzil. Porque o container não é blindado, e nem deveria ser container, deveria ser alvenaria. E não tem qualquer coisa, até pedras, é uma coisa assim, tipo de escritório, assim, vamos colocar. Uhum. São frágeis demais. Não tem o problema de banheiro, os banheiros não são bem acabados. Porque o que aconteceu? O entusiasmo do Projeto PP foi tanto, que eu não sei se vocês lembram, logo no início, uma comunidade... chamava um pouquinho a atenção, vamos colocar o PP nela. Como resposta. Uhum, exatamente. Vamos colocar. Ou esse debate que está baixado também. Só a gente quer o PP aqui, como se fosse só que ninguém se preocupou em colocar acomodações dignas para os policiais. Seguras. Seguras.
condições de serviço, condições de escala, porque não tinha efetivo para tanto PP, entendeu? Não tinha esse efetivo. Então, as escalas ficaram mais apertadas e a gente tem esses casos como o da Alda, que dentro de um container foi fuzilada. A gente pode falar que são dois lados da mesma moeda. Um é o lado do abandono que o Estado faz, em que a gente não tem educação de qualidade, a gente não tem cultura, a gente não tem atividades em que o jovem possa seguir um caminho mais correto para a sociedade. E aí a gente sabe que o grupo criminoso, ele encanta. Né? Ele encanta esse jovem, que muitas vezes um trabalho que ele vai fazer durante uma semana, ele ganha muito mais do que o que o pai recebe em um mês, ou às vezes em um ano. Né? Ele vê que o traficante, ele namora a mais bonitinha do morro, ele tem o sapato, o tênis mais moderno, então ele é encantado pela participação criminosa e ele entra para o grupo criminoso. E aí a gente vê também o outro lado da mesma moeda, que muitas vezes é a resposta dos autos de resistência, que a gente tem a notícia da polícia aumentando os autos de resistência. Flávio, eu queria que você comentasse essa questão e esses dois lados. Eu estou vendo que você discute muito social também. Você acha que não só a UPP tem que entrar sozinha com a polícia. Você já falou isso aí duas, três vezes no nosso programa. Mas também falar dessa ação da polícia. Seria uma resposta também, uma reação a tanta... Esse espiral de violência, como diz o Adriano, os autos de resistência seriam também isso? Olha, o que eu vejo dos autos de resistência é que são consequências do serviço. As pessoas falam, mas a polícia é a que mais mata. Nós não queremos uma polícia que mate, mas também não queremos uma polícia que morra. Infelizmente, eu cito muito, porque é na minha área do batalhão, o Complexo do Alemão, os traficantes, eles não atiram na gente com pistolas, são fuzis. São armas sempre de grosso calibre, quando não granadas. E o último programa de domingo mostrou agora uma nova técnica de fazer uma pistola fuzil de mão. Que a maioria dessa... E outra coisa, como o fato da polícia sozinha não resolveu o problema. Essas armas, elas entram pelas fronteiras. É, isso é uma discussão... Não seria a Polícia Federal também ajudar a gente? É como eu falo, a polícia sozinha... Não resolve o problema. Nós temos uma participação aqui, não quis se identificar, mas eu agradeço muito sua participação, viu, meu querido? Você deve estar escutando a gente. Ele diz assim, eu moro em uma comunidade onde o morador não pode ter contato nenhum com policiais, senão são punidos pelos bandidos que estão sempre vigiando. Então, o olho do grupo criminoso, às vezes, é maior do que o do Estado. E, Adriano, eu queria que você comentasse essa questão dos atos de resistência também. Desculpa ter te cortado, viu, Flávio? Bem, só comentando o que a Flávio estava falando, há pouco tempo a gente conversou com a TV Al Jazeera, que tinha um olhar totalmente externo, né, que é não tem vivência no Brasil. Aí a pessoa ficou meio espantada, mas para onde vêm essas armas? Essas armas vêm pelas fronteiras, pelos portos. Não se fabrica a K-47, não se fabrica... Inclusive foi pego ontem, né, um carro vindo com 50 e poucas armas do Paraguai. Isso. Sim. Então o que acontece? Aí, já aqui no Rio de Janeiro, sim, quer dizer, seria, olha, já passou tanto da fronteira. Atribuições das Forças Armadas, da Polícia Federal, da Polícia Rodoviária Federal. Uhum. A questão é isso, a gente não tem ainda política, né, um P maiúsculo de segurança pública, nem no Rio, nem nacionalmente. Aí o Exército, a Força Armada, que devia estar na fronteira evitando que entrasse a droga em grande quantidade e a arma, está dentro da comunidade, está na ponta. E aí cai para a Polícia Militar. E quando as tensões, que eu também acho assim, a polícia, aí a gente vai começar novamente a mudar, já não tem um processo que eu considero adequado de treinamento para enfrentar toda a complexidade do serviço do policial. Eu acho que tem que ter a formação mais aprimorada e uma capacitação constante. Uhum. Né? Aí a discussão de 5 peças são outras discussões, mas assim, eu acho que o policial tem que ser constantemente retreinado e acolhido também na sua condição de ser humano. Né? Diz como é que você está. Porque ninguém entra numa comunidade, troca tiros e sai tranquilamente, porque ninguém é inteiro nessa história. Então, não são, ninguém... passa por um processo que sua vida pode ser subtraída de uma maneira absurda, né? Passou a ascensão, imune. Então, o seguinte, o que a gente acha que tem que se repensar de cima para baixo, literalmente. Desde o processo,
de integração entre as polícias. Houve algumas políticas para isso. O gabinete de gestão integrada, que eu participei lá no Avanço, por exemplo, no período que houve, foi algum avanço. O gabinete de gestão integrada municipal de segurança pública, juntou todos os entes. Existe esse gabinete em alguns consórcios, alguns municípios e no governo federal, mas assim, a gente não vê isso na prática. E aí não vai funcionar o PP. Desculpa, voltando à questão da UPP. Porque é o seguinte, se houvesse esse entendimento, a Secretaria de Assistência Social era para estar ali trabalhando a questão da drogacidade. Principalmente daquele que está no extremo da dependência aqui, principalmente do crack, que eu vi no olhar do policial, no comandante do 20º Batalhão, assim, meus homens fazem o que com esse pessoal? Leva para a delegacia? Eu vi o cara, assim, aí caiu a ficha, e, né? E cai na... Eu já participei muito, quando eu era do 22º Batalhão da Maré, tem um jacaré, o jacarezinho, que era Sim. Cracolândia ali, Sim. né? E o que acontece? A gente fazia constantemente operações de recolhimento. Só que aí que entra. Não tinha lugar para internar. A polícia recolhe. E mas hoje em aonde dia a gente não tem vai? Mais a internação compulsória. Também né? não tem. A pessoa tem que decidir permanecer no tratamento. E as pessoas que classe baixa, que não tem condições para pagar, elas não conseguem lugar para internar. Eu já atendi uma mãe, o vizinho chamou o 90 porque ela fazia maus tratos com os filhos. Filho de 15 anos, ela amarrada numa corrente, o filho de 15 anos na cama. Meu Deus. Aí ela chorando, ela, minha filha, foi o único jeito de manter meu filho vivo, sem se drogar. Ah, mas a senhora não tem lugar para internar meu filho. Então o que a gente faz? Aí a gente tem, só para semana, uma esquizofrenia, porque assim, se gasta bilhões num helicóptero blindado para servir de plataforma de tiro, que parece mais caça ao pobre, desculpa, né, Fred, eu sei que você tem outra coisa, mas é... A gente vê situações, cenas absurdas, mas não se tem esse mesmo investimento para que se evite que você tenha uma população tão afetada pela drogacidade, nem que você tenha uma estrutura adequada para pegar, para acolher esse pessoal. Né? Aí só novamente, para a polícia que está na rua, que é a polícia militar, para mediar uma situação que vai para muito além do que de poucos meses de treinamento lá no centro de formação. Então, a questão é muito mais complexa do que discordamos disso. E aí, nada justifica também, porque assim, o policial, nada justifica a brutalidade do policial. A gente tem realmente, a gente lá na Baixada, por vários anos, 99% dos casos, eu conversei isso com a Flávia, foram questões chacinas praticadas por agentes do Estado, né? Tem mudado agora exatamente pelo fortalecimento dos grupos de narcotraficantes no controle territorial da Baixada. A gente tem feito essa discussão há 5 anos. Entendeu? Agora, nada justifica, né, o descontrole do policial. Né? Só que é o seguinte, não estou justificando aqui a atrocidade, mas com que condição psicológica levou aquele policial a tratar a empregada doméstica como fosse um, desculpa o termo, Flávia, mas um saco de carne jogado na caçapa da viatura? Qual foi? Não, sim, foi uma... Eu abomino aquela postura. A gente fica nesse quesito da... Está falando no caso da Caçamba Cláudia. Isso, da Cláudia. O que acontece? A gente fica numa encruzilhada nisso aí. Porque quando algumas pessoas alegam que a gente... O nosso intuito, assim que a pessoa é baleada, é levar para ter os primeiros socorros, que a gente não é médico, não tem como atestar se a pessoa está viva ou não. Normalmente, até os policiais a gente coloca realmente. Só que o que acontece? Ali, eu achei... Vocês vão falar que... Não, eu acho caso. Assim, que aquilo abrir... A caçamba não foi acidental arrastar o corpo dela. Tanto que teve um caso um pouquinho antes de uma ambulância do SAMU. Que aconteceu a mesma coisa. Que o paciente caiu. E que o que acontece... Mas só que o que acontece, a minha revolta um pouco nisso, é que quando é um policial militar, quando é uma matéria tendenciosa, ou até falando mal mesmo de policial militar... No caso do Bruno, repercute mal a mais. Só que um policial que foi arrastado, vivo, amarrado em um cavalo, eu pensei, pela atrocidade, eu pensei que ia dar tanto ou mais como João Hélio. Só que a diferença entre o Bruno e o João Hélio é que o Bruno era policial militar. E é isso que eu queria falar e principalmente agradecer essa mesa e a presença de vocês. Primeiro, como falei no início, a vida do policial tem o mesmo valor para nós, para a igreja e para Deus, que a vida de um cidadão civil. Ou seja, é imensurável. Não tem valor essa vida.
O policial, ele, como qualquer cidadão, ele quer cumprir o seu plantão, voltar para casa e dar conforto à sua família, como qualquer cidadão. E a gente precisa discutir essa questão. E eu queria anunciar para os nossos ouvintes, Flávia, que muitas vezes as pessoas estão aqui já há meia hora escutando o nosso debate e falando assim, ah, mas quem é a Flávia? Né? A Flávia é uma policial que dá o seu plantão na rua, na patamo, como diz, é isso, então, que está sujeita às questões que a sociedade apresenta, né? Morrer em serviço, se Deus quiser, isso vai ser sempre, vai ser livrada disso, mas a gente, isso infelizmente pode ser um acaso, mas, além do seu serviço, você se põe a serviço da família do policial, que muitas vezes morreu em serviço, você faz esse trabalho. É, eu criei um grupo, A Vida do Policial é Sagrada Como Toda a Vida É. Tá no Facebook? Isso, tá lá o meu grupo. Então, A Vida do Policial é Sagrada Como Toda a Vida É. Como Toda a Vida É, então queria convidar você a consultar. Eu quero agradecer, Flávia, a sua presença e a gente marcar umas outras agendas, Adriano, para discutir essa questão, que a gente precisa massificar essa discussão policial, e sociedade civil não são apartadas, eles são parte de uma mesma sociedade, né? De uma mesma raça, que é a raça humana que a gente está vivendo nesse estado. Queria agradecer a sua presença também, Adriano, pela participação no nosso programa. Mais uma vez a Rádio Catedral, que a gente tem outras oportunidades de estar levando esse debate para a sociedade. Você quer deixar alguma mensagem, Flávia? Não, só ficar... Eu só queria divulgar esse grupo, porque até mesmo alguns familiares de policiais que foram assassinados muitos anos e eu não tive contato, que eu tento agregar todos eles. É, procurar, entrar em contato, que a gente vai poder ajudar no que for preciso, que a gente tiver dentro das nossas condições. E nós temos um compromisso marcado com a sociedade no dia 28, às 10 horas da manhã. Iguaçu, Top Shop, Nova Iguaçu. Top Shop, Nova Iguaçu. Dia 28, na próxima quinta-feira, né? Na próxima quarta-feira, às 10 horas da manhã. 16 horas, 36 minutos.